Boa tarde, eu sou Paulo Kiss. Estamos de volta aqui no estúdio da PIN para a série de entrevistas que estamos fazendo aqui durante a feira. Eu estou com o Davi Ackerman, ele é vice-presidente da Proacústica, uma associação brasileira para a qualidade acústica. Davi, vocês estão lançando aqui na feira o manual Proacústica para a classe de ruído das edificações habitacionais. Eu gostaria que você falasse um pouquinho desse manual, a importância dele para o setor, para os projetos. Oh, esse manual, ele nasceu da necessidade que existe uma lacuna na norma de desempenho, onde na parte 4 da norma de desempenho, e no capítulo referente a desempenho acústico das vedações externas, ou seja, desempenho acústico das fachadas das futuras edificações, a norma de desempenho ela define três classes de ruído conforme a localização da futura habitação. E essas classes de ruído, 1, 2 e 3, elas são definidas de uma maneira muito subjetiva, muito abstrata. Ou seja, a classe 1 é locais onde não tem ruídos intensos de quaisquer natureza. A classe 3 é localização da habitação em áreas onde tem ruído intenso, e a classe 2 é onde não é nem a classe 1 nem a 3, é a classe 2. Ou seja, esse tipo de definição de classe de ruído onde se vai construir um edifício e por consequência é exigido o desempenho mínimo da fachada, ele foi colocado de uma maneira muito subjetiva. E o que a Proacústica fez, a partir dessa necessidade de objetivar essa classificação, foi reunir diversos projetistas e consultores de acústica que trabalham com desempenho de edifícios. E então foi formado um grupo de trabalho com esses consultores para definir um método, um procedimento que possa, de uma forma objetiva, definir as classes de ruído colocadas pela norma de desempenho. É uma maneira de orientar os projetistas nos levantamentos necessários para a identificação dessas classes? Sim, ele orienta e define métodos e procedimentos. Ele recomenda métodos e procedimentos mais adequados e mais confiáveis para se chegar com segurança na classe de ruído que se pretende para o futuro imóvel. Davi, obviamente a cidade possui outros recursos também que podem ser trabalhados paralelamente com esse tipo de material, e as duas coisas somadas para chegar a um melhor resultado no projeto. Falando, por exemplo, da questão de mapeamento de zonas respectivas na cidade, tomando como exemplo a cidade de São Paulo, é possível combinar dados que se possui a respeito, por exemplo, de corredores, das zonas, modos de ocupação em cada região e definir algumas orientações mínimas para projeto nessas áreas? Sim, mais ou menos esse manual ele propõe a utilização de softwares de simulação computacional, onde a partir de dados obtidos no campo a respeito do ruído que é gerado no entorno do empreendimento, do futuro empreendimento, esse material é lançado num software que simula a propagação dos ruídos até as futuras fachadas, de onde você vai conhecer com maior segurança quais níveis de ruído vão estar incidindo nas futuras fachadas. Na verdade, essa simulação computacional é um pequeno mapa de ruído local, vamos dizer assim, no entorno do empreendimento. Esse mapa de ruído local ele pode abranger uma, duas, três quadras próximas do empreendimento, e o software simula o que vai acontecer na futura fachada. E a expectativa é que as cidades brasileiras, as capitais, num futuro próximo, assim como São Paulo, eles vão ter os seus próprios mapas de ruído produzidos pelo poder público, e isso vai dar mais
informação para os empreendedores e construtores sobre a localização do empreendimento e que níveis de ruído estão no entorno de cada projeto. Davi, eu queria que você falasse, geralmente a questão da qualidade acústica, ela está sempre ligada ou a empreendimentos corporativos ou a empreendimentos de alto padrão. Eu queria que você falasse um pouco dos benefícios para o usuário de um projeto acústico, de um mapeamento acústico bem definido, e se as construtoras enxergam esse valor, as construtoras já estão olhando para isso com atenção. Eu acho que a preocupação de todos os usuários sempre foi saber se a implantação do seu empreendimento está de acordo com um nível de ruído aceitável, até em função dos materiais utilizados, mas também muita coisa poderia ser evitada com uma implantação correta, com alguns subsídios técnicos fornecidos por uma empresa de consultoria para um material desse. Sim, vamos dizer, a partir da publicação e da exigibilidade de cumprimento às normas de desempenho em julho de 2013, houve uma mudança no perfil do segmento da construção civil em relação à acústica. Até então, como você mesmo falou, acústica era para poucos, o desempenho acústico era algo preocupante para as obras de alto padrão. A partir da publicação da norma de desempenho, o desempenho acústico ele passa a ser exigido independente da classe social, independente do padrão econômico a que se destina a edificação. Hoje, por exemplo, a gente tem trabalhado para diversos empreendedores, construtoras que constroem empreendimentos Minha Casa Minha Vida por conta da exigibilidade de cumprimento à norma de desempenho. Então, via de regra, é muito comum ter projetos de interesse social, Minha Casa Minha Vida, com implantação próxima a rodovias, por exemplo. Em terrenos, em linhas férreas ou próximos de rotas de aviões, e isso é um fator determinante na questão da classe de ruído, como eu falei antes. Então, regiões próximas a ferrovias, aeroportos ou grandes vias de circulação ou propriamente rodovias, esses empreendimentos eles precisam ter esse cumprimento, porque provavelmente empreendimentos próximos a essas fontes críticas de ruído, eles vão cair numa classe 3. Uma classe 3 é uma classe onde é exigido um desempenho mínimo de fachada relativamente alto para os padrões anteriores à norma. Então houve uma movimentação da cadeia produtiva, principalmente dos fabricantes de esquadrias, de fachadas. Eu ia perguntar justamente isso para você, Davi, desculpe interromper. A gente está numa feira, uma feira técnica, as empresas estão bastante preocupadas aqui em mostrar seus produtos, seus lançamentos. Como é que o Brasil, o mercado técnico de materiais para construção, está em matéria de produtos voltados para a eficiência e a melhoria da qualidade acústica? A gente pode notar, principalmente se você vê aqui na feira, nessa grande feira da construção, já tradicional, feira da construção no Brasil, pela primeira vez nós temos uma ilha da Proacústica no centro da feira, com 12 estandes de empresas associadas, fabricantes de materiais, laboratórios, projetistas, todos empenhados a produzir e definir soluções construtivas, elementos construtivos de melhor performance para atender aos requisitos da norma. Perfeito. Davi, para a gente concluir, como é que as pessoas, os profissionais, podem adquirir esse manual? Como é que ele está distribuído? Esse manual oficialmente está sendo lançado na feira. É uma publicação, como eu já falei antes, é muito esclarecedora, principalmente para os arquitetos,
construtores e incorporadores para poder entender melhor a questão da classe de ruído, onde vai ser construído um edifício. Ele pode ser adquirido pelo site da Proacústica, ele pode ser baixado pelo site através do site. www.proacústica.org.br. Isso mesmo. Davi, para concluir, qual a importância de contratar um projeto de acústica? Olha, eu como projetista de acústica, eu acho fundamental a contratação do projetista de acústica a partir do estudo de viabilidade do empreendimento. Porque hoje, com essa questão da norma de desempenho, um dos fatores principais determinantes do empreendimento é se esse empreendimento ele vai precisar ter um isolamento de fachada de 20, 25, 30 ou mais dB. Então isso é determinante até na viabilidade econômica do sucesso do empreendimento. E isso ele só pode ser definido, essa classe de ruído só pode ser definido com segurança através de um consultor especialista de acústica. Perfeito. Nós falamos aqui com o Davi Ackerman, vice-presidente da Proacústica, Associação Brasileira para a Qualidade Acústica. Muito obrigado, Davi. Obrigado a você.